Uma das minhas maiores preocupações, não apenas quando eu vou gravar essa reflexão, mas no meu dia a dia, se relaciona com a hipocrisia. Eu me cuido muito, eu me vigio, eu me fiscalizo para não ser hipócrita. Porque, sejamos francos, a hipocrisia exerce um fascínio sobre as pessoas, sobre cada um de nós. Eu sou uma pessoa muitas vezes fascinada pela hipocrisia, principalmente porque a hipocrisia te faculta um julgamento e uma sentença. Quanto mais hipócrita você for, mais contundente será a sua sentença, mais definida e definidora será a sua sentença. Na condição de hipócrita, você pode determinar valores, você pode estipular parâmetros, você pode sentenciar comportamentos. Por quê? Porque é assim que os hipócritas atuam, é assim que nós muitas vezes atuamos. E abordar a questão do carnaval, por exemplo, é um exercício perfeito para a hipocrisia. Mas eu vou arriscar e tentar abordar a questão de alguns aspectos do carnaval sem cair na hipocrisia. Volto a dizer, eu sei dos riscos. Por exemplo, todos nós corremos contra o tempo. Todos nós gostaríamos que o nosso dia tivesse, no mínimo, umas 8 ou 12 horas a mais. E é por essa razão, por exemplo, que nós não oramos, por essa razão que nós não lemos a Bíblia, por essa razão que nós não nos reunimos com a família, por essa razão é que nós não falamos com os amigos, não ligamos. É por essa razão que não cumprimentamos os amigos no aniversário. É por essa razão, por falta de tempo, que nós não vamos na igreja, não participamos de estudos bíblicos. Oh, que coisa perfeita! Se eu tivesse 8 horas a mais por dia, bah, eu teria tempo para ir na igreja, eu teria tempo para me encontrar com os amigos, eu teria tempo para isso, aquilo e mais as outras coisas. Hipocrisia. Porque, sejamos francos, nos sobra tempo no dia a dia para despedirmos, utilizarmos no mínimo 1 hora e meia por dia olhando só o WhatsApp. Isso é um estudo verdadeiro. O brasileiro gasta em média 1 hora e meia por dia em WhatsApp. Eu penso que é em redes sociais como um todo. Mas eu não vou ler a Bíblia porque eu precisava de 8 horas a mais. Também nós encontramos tempo para olharmos 90 minutos de futebol, mais os 15 do intervalo, mais a meia hora antes do jogo e a meia hora depois. Mas daí sobra tempo. Mas para ir para a igreja no domingo, mas para frequentar um culto, para conversar com os amigos e com a família, aí nós não temos tempo. A hipocrisia tem esse poder. A hipocrisia exerce esse fascínio sobre nós, porque a hipocrisia nos dá uma desculpa, um julgamento e nos dá uma absolvição. Na sequência, veja que agora chegou o carnaval. Ah, eu não vou na igreja porque estou cansado. Não, eu não vou orar, não vou ler a Bíblia porque eu estou cansado. Não vou visitar o parente porque eu estou cansado. Mas aí quando chega o carnaval, aí o cansaço vai embora? Como é que isso funciona? Como isso serve na cabeça das pessoas? Eu queria que você fizesse esse julgamento sem hipocrisia.
que você fizesse essa avaliação sem hipocrisia. E veja que eu estou falando de situações fáticas, reais, que eu vivo, desculpas que eu utilizo. Eu não estou empurrando para os outros. Eu estou falando, meus senhores, minhas senhoras, eu estou falando de mim. Eu estou falando do Alfredo cristão. Eu estou falando do Alfredo que busca desculpas para tudo e que gostaria que o dia tivesse 8 horas a mais. A diferença, basicamente, é que eu não pulo carnaval, eu não brinco carnaval, eu não gosto mais dos festejos momescos e diria para vocês que o último carnaval que eu tenho lembrança foi 1991, 92, quando eu e a moça do café fomos no Minas Brasília Tênis Clube para assistir um show de uma então desconhecida cantora que começava o seu show como começa até hoje. A chata da cidade sou eu, me lembro até hoje. Portanto, tirante esse aspecto de ter tempo para o carnaval, no demais eu sou exatamente isso que eu descrevi. Eu gostaria que meu dia tivesse 8 horas a mais, porque aí eu teria tempo para ler mais a Bíblia, para orar, para dar mais atenção aos amigos ou aos familiares. Não, meus amigos, isso é hipocrisia. Na verdade, nós temos que aprender administrar o nosso tempo, porque esse tempo que nós pensamos que é nosso, na verdade é o tempo que Deus nos deu para administrar, e saber administrar o tempo é também um dom, é também um talento. Um grande abraço, até a próxima.